Amigos da Roncar, no vídeo passado nós mostramos para vocês alguns acessórios para a parte 150, como perdidão, slide, farol de milho, bagageiro. E esse eu vou apresentar para vocês os outros dois acessórios que vocês não tinham visto ainda. No caso desse acessório, vocês já conhecem o acessório universal da Roncar, da vários tipos de moto. Nós vamos mostrar como que ficou esse retrovisor Coyote na Apache 150. E a linha Coyote RS5. A linha Coyote RS5 era feita oval com a boca 8. Mas nós temos também o RS1, que é o redondo, o RS3, que é só o oval com a boca única, e esse que é o RS5 oval com a boca em 8. No caso, nós temos várias opções de cores. Esse aqui é o inox, mas nós temos alumínio polido, alumínio preto, alumínio bronze, alumínio acetinado. Certo? O escape acompanha a curva do motor inteira de aço de carbono preto com o catalisador. Vamos para o mais importante agora, que é o vilrão. Vamos lá.